bom com vocês? No vídeo de hoje eu vim trazer um vídeo de Spa Day. Eu nunca trouxe esse formato de vídeo aqui pro canal, mas pra sair um pouco da minha zona de conforto eu resolvi trazer. Foi bem complicado de fazer, gente, de gravar pedacinhos e pedacinhos de vídeo. Foi bem complicado pra editar também. A edição, gente, não é lá essas coisas maravilhosas, cheias de efeitos, porque eu não tenho um bom editor. Meu computador não aguentaria também um bom editor. Mas enfim, é bem simplesinho, bem tipo caseiro mesmo. Mas eu espero que vocês tenham gostado, que vocês gostem, na verdade, né? Eu fiz com muito carinho mesmo, de verdade. Assim como todos os vídeos que eu faço, né? Faço com muito amor e muito carinho. E é isso aí, se tu gostar do vídeo, não esquece de clicar no like pra mim, tá? Já vou pedir aqui, dá uma pausa aí no vídeo e clica no like pra mim. E também, se tu tá chegando agora e gostou aqui do canal, não esquece de te inscrever no botãozinho que tá aqui embaixo. Inscreva-se, tá? Então é isso aí, bora lá conferir o vídeo. Baby doll, e comecei lavando o cabelo. Não mostrei pra vocês porque meu banheiro é escuro, não ia dar pra vocês verem nada. Mas eu apliquei uma hidratação no meu cabelo, dei essa massagem aí e vou pôr nos coques pra não sair a hidratação, sabe? Pra não secar o cabelo muito rapidamente. Então eu faço coque porque fica ali apertadinho e dura mais, sabe? Mas eu vou deixar 20 minutinhos, usei essa hidratação da Monange, que é muito boa, é desmaia caixa, gente. Desmaia caixa mesmo, perfeita, adoro, super baratinha, né? E aí eu vou esperar um minutinho. Voltei já com o cabelo lavado, vou separar assim em duas partes. A parte de cima eu vou amarrar e a parte de baixo eu vou deixar soltinha, porque eu vou finalizar a primeira parte de baixo, como sempre eu faço. E aí eu vou prender ali em cima. Na parte de baixo eu vou começar com esse creme aí, que é o fitagem da Meus Cachos, da Novex. E vou aplicar nessa parte toda de trás, tá? Aí vou espalhando ali por todos os fios de trás, por todo o cabelo atrás. E vou fazendo uma fitagem meio louca, não é nada certinho não, tá? Porque logo em seguida eu aplico um gelzinho, que é esse aí, transição capilar, também da Meus Cachos, da Novex. E aplico, e com ele sim, depois de espalhado, eu vou fazendo uma fitagem mais certinha. Aí eu faço a fita, ó, estico e incentivo os cachos. Faço a mesma coisa do mesmo lado e vou fazer isso por todo o meu cabelinho. Voltei já pulando, parecendo uma louca. E aí eu gosto de fazer isso, gente, de pular, não é só por brincadeira não, tá? Porque eu acho que separa os cachos e já ajuda a dar um volume na raiz, sabe? Pra não ficar tão coladinho no casco. O casco é ótimo. Na raiz do cabelo. E aí eu dou esses pulinhos, tá? E já volto com o secador, que eu esqueci, louca de tirar o bico do secador. Mas eu vou secar assim por cima mesmo do cabelo. E depois eu vou segurando os cachinhos sem apertar muito pra não desfazer eles. E vou secando mais pra raiz. Por que eu faço isso? Porque é pra não ter o fator encolhimento tão presente, sabe? Pro meu cabelo não ficar tão curtinho. Então eu estico da raiz, seco e aí ele já fica mais compridinho. Mas depois, com uma passada das horas, eu vou dar volume nele. Mas eu faço assim todo o cabelo até ficar 80% seco. Vou vir agora pros produtos de pele. Vou escolher ali, naquele cantinho que eu guardo meus produtinhos na caixinha. Produtos de pele, tá? Aí eu vou escolher o que eu vou usar. Vou começar com essa, essa escovinha aí, ó, que é um aparelhinho que gira. E esse sabonete Lip Clean da Neutrodina. Vou aplicar, não mostrei no banheiro também, porque é escuro, mas enfim. Apliquei o sabonete, molhei a escovinha e vou fazer os movimentos, porque ela já é circular mesmo. Então não precisa ficar mexendo tanto, eu só vou espalhando assim. Aí eu vou lavando, concentro um pouquinho ali onde eu tenho manchinha, onde eu tenho oleosidade do nariz, até ficar bem espuma, com bastante espuma. E aí eu vou espalhando por todo o rosto. Coisa de 5 minutinhos, gente, eu espalho. Já lavei e voltei com o esfoliante. Esse é da Eudora Soul. Não sei se é da linha de espinhas ou da linha de oleosidade, mas enfim, é isso aí. Com essa esponjinha aí que vem também nesses aparelhos, eu vou concentrar ali na área do nariz, mas a maior parte que eu deixo mesmo é a da bochecha, onde eu tenho bastante manchinha de acne. Aí eu deixo concentrado ali em cima das manchinhas, ele vai girando ali sozinho. E aí eu deixo um pouquinho mais de minutos fazendo esse trabalhinho aí até esfoliar bem, sem machucar a pele, tá? Voltei, gente, já tirei a esfoliação do rosto e vou vir com essa argila, que é da Rasol. Eu já fiz um vídeo aqui no canal, mas eu usei ela no cabelo, tá? Que pode ser usada também. Aí eu fiz uma misturinha, espalhei uma... deixei uma consistência assim, meio cremosa, sem escorrer, sabe? Aí eu vou aplicar por todo o rosto, nariz, testa, queixo, até a metade do pescoço também. E vou deixar secar, gente, porque ela vai sugar bastante a oleosidade do meu rosto e ajuda no clareamento também das manchas, tá? Ela é muito, muito boa. Enquanto ela seca, eu vou cuidar das minhas unhas, que vocês estão vendo que eu cortei, né? Não sei porque cortei, mas enfim, cortei. E aí eu passo esse gelzinho, esse creminho da Jequiti pra amolecer a cutícula. E vou espalhar com uma espátula, que essa daí é de plástico, mas não é muito boa, porque dá muito trabalho e acaba machucando, porque
forço bastante, mas é o que tinha pra hoje. Vou espalhar bastante, vou espurrar bastante ela pra base e vou cortar com uma alicate. Minhas unhas eu não afundo cutícula, gente. Eu simplesmente vou cortando aquela cutícula mais grossa de cima, que normalmente sempre resseca, sabe? E faz com que fique borrando o esmalte ali, fica aquela coisa feia. Então, eu só tiro aquela cutícula de cima e dou um acabamentozinho pra não ficar pelinha. Daí eu esqueci, perdi a parte ali que eu pintei as unhas, mas já vim com o top coat da Sally Hansen, que é muito boa, ajuda a fortalecer minhas unhas, e passei ali por cima, tá? Pintei minhas unhas com esse esmalte aí, que é o Chique Pele da Colorama, tá? Porque eu adoro quando minhas unhas estão curtinhas, tá? No dia. A Gila já secou e eu vou no banheiro lavar e já volto. Voltei, agora eu vou ali dando uns apertõezinhos na minha pele. O spa já está quase acabando. Vou tonificar minha pele com esse da Yes aí, ó, que ele é um tônico que limpa, hidrata, suaviza, tipo uma água micelar. Ele até tira algumas maquiagens levinhas, tá? Vou usar também hidratante, porque pele mista e oleosa também necessita de hidratante. Eu gosto desse porque ele é bem sequinho. Aí eu vou aplicando no meu rosto, já dou umas massagens, sabe? Sempre com carinho com a pele. Uso também esse Cicatriclean, gente, que é muito bom. Eu tenho uma cicatriz assim no cantinho da boca, tenho cicatriz de espinha também, então ela ajuda muito, muito, muito a suavizar. Não é nada incrivelmente, sabe, tipo, ah, tô sem cicatriz. Mas ela ajuda, sabe? E eu gosto de usar sempre quando eu faço esse spa total em mim. Aí eu vou aplicando ali nos cantinhos da boca, vou aplicar também nas espinhas, que tem cicatriz, no caso, cicatriz de espinha. E é isso aí. Já fiz cabelo com vocês, já cuidei das unhas, já cuidei da pele. E agora eu vou tomar um banho e voltar pra mostrar pra vocês mais ou menos o que eu faço. Voltei, amores, olha só, já com a canequinha de café que eu ganhei da minha amiga linda, maravilhosa, Verônica. E aí eu vou pro computador, gente, trabalhar no bloguinho, trabalhar no canal. E é isso aí, meu dia foi esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, se gostou, não esquece o like pra mim, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.